só para lembrar, depois nós teremos aí um, junto com meu colega lá de Capão, né? Vamos anunciar na, o que nós participamos junto com as 98 corretoras de imóveis, essa semana, na terça-feira. E dizer também da importância dessa visita do presidente de Pernambuco, né? Ele trouxe aí um elogio para a nossa gestão. E também recebi uma ligação aí da vice-presidente, que é a Zélia, elogiando os nossos projetos que estamos desenvolvendo, principalmente na integração feminina, né? E já estamos formando aí um grupo de diretoras de integração de todo o Brasil aí, porque a gente está nesse movimento realmente para integrar, fazer parte, acompanhar as plenárias. E estamos nesse avanço aí junto com a Márcia Vieira, que esteve conosco. Então a Márcia Vieira também está plantando a sementinha e acredito que esse ano vamos ter muitas novidades aí com relação à diretoria de integração feminina, porque realmente a gente está refletindo alguma coisa aí do que estamos trazendo de projetos, das palestras, dos encontros. Falei do ciclo de palestras que a gente teve agora, né? Falando aí do dress code, da autoimagem. Então a gente tem esse grupinho para colocar realmente tudo que estamos fazendo e ali a gente vai trocando essas ideias, né? E esses movimentos que estamos fazendo perante o Brasil inteiro. Então fico muito feliz, né? Naquele alcance da reunião lá com o João Teodoro, lá em Maceió, que tudo vai realmente dando certo, né? A gente vai propagando essa nossa experiência aqui do Gaúcha, né? E trazendo, com certeza, experiências novas também para todo o Brasil. Depois vou complementar contigo a nossa visita lá em Capão, que eu e Janete tivemos contigo lá. Vou deixar a palavra para ti. Eu trouxe as imagens, a gente projetou as imagens prontas aí com a comunicação. Aí quando for te dado a palavra, eu te ajudo aí a comunicação. Obrigada. Ah, já tá aí? Eu acho que o... Ai, desculpa. Vou falar daqui mesmo. Meu colega Toninho já passou a informação dos corretores, né? Aumentou aí, né, Toninho, para 1.800. Corretoras ativas, 423 aqui na região. Imobiliárias, 298. Fechou direitinho nosso cálculo. Só aumentou um pouquinho ali o número de corretores no geral. Tem alguma outra planilha aí? Não sei que eu trouxe. Está dando uma média de 30%, né? Isso. Clube de benefícios, temos aí as empresas, todas aqui do clube de parcerias, que até eu gostaria de deixar com a Cris essa lâmina contigo aí, Cris, para a gente se mobilizar. Não precisa ser só a Adriana para trazer mais empresas. Eu não tive a oportunidade de dizer isso, né, para todos. Que cada corretor, se trouxer mais uma empresa, mais um engajamento junto ao clube de benefícios. Nós temos aí 30 empresas aí hoje atuantes aqui no mercado, na delegacia de Caxias. Não sei se temos mais alguma informação aí. A integração é porque a gente organizou uma planilha de apresentação, as vice-presidências, né? O ciclo de palestras agora ocorrido 29/5, as imagens. Né, Janete? Vamos mostrar as imagens aí, ó. Foi muito importante porque a gente trouxe um tema relevante ao nosso trabalho e também ao trabalho junto das nossas colaboradoras do PSI. Né? E falar sobre colorimetria foi uma novidade, foi uma inovação na nossa família Cresci. É um assunto que ainda temos que complementar com mais informações, mas a importância desse assunto, ele realmente traz uma novidade para o nosso mercado, não só entre as gurias, mas entre os guris também, tá? Então a gente vai trazer novamente essa palestra voltada para também os nossos colegas corretores de imóveis. A gente viu o quanto é importante, o quanto foi um assunto ativo, né, relevante, e o pessoal não queria ir embora, né? O grupo não queria ir embora, queria saber um pouquinho mais desse assunto. Ali fizemos uma make ao vivo e a cores, né, com uma das nossas colaboradoras. Então a Samanta Rossi foi maravilhosa na informação de conteúdo. Né? A Lica Marques já é nossa parceira desde 2017, Márcio. Desde do incremento aí do nosso clube de benefícios, ela era uma profissional da escola Monteiro Lobato. Hoje ela é gestora ali na PUC, então vamos utilizá-la muitas vezes para fazer essa parceria, trazer palestrantes, temas. Inclusive eu já pedi para ela trazer inteligência emocional. Ela tem lá palestrante nessa área, neste tema que nós queremos abordar, né, Janete? Aí, claro, no finalzinho ficou pouca gente, que as nossas colaboradoras tinham que bater o ponto e sair, então não está toda a galerinha aí, mas a gente movimentou 20 colaboradoras, né, Betinha?
e 40 e poucas corretoras de imóveis na presença desse cenário, né? Desse movimento. Depois o painel imobiliário de Capão da Canoa, peço aí para o meu colega vir aqui junto apresentar, porque também se apresentou lá, né? Tinham só dois homens, o palestrante e o nosso colega lá. Atilá presente. Também representando o nosso Cresci. Bom dia aos nossos conselheiros, conselheiras, a pessoa do nosso ilustre presidente, Márcio Guinzemi. Antes de mais nada, eu preciso saudar a dona Cris e o seu Nelson por esse brilhante evento. Eu sou profundo e escancarado admirador de vocês, porque são grandes empreendedores, e acreditar num país que impõe inúmeras dificuldades, acreditar, continuar acreditando nesse país é tarefa para loucos. E vocês são verdadeiros loucos, e que eu admiro demais, dona Cris. Hoje, todas duas salas que nós tivemos aqui, completamente lotadas, e a gente percebe, e sem desprezo e demérito nenhum, a nossa entidade, o Cresci. Mas a movimentação de pessoas, ela só se dá quando se tem uma grande referência naquele local. Porque se não tivesse a referência maior, que é a senhora e o seu Nelson, certamente isso aqui não estaria lotado. Eu tenho certeza absoluta disso. Da mesma forma com que tivemos o evento na noite de terça-feira em Capão da Canoa, né, onde a dona Janete e a dona Yara foram lá representar o nosso Cresci, e eu me espantei, porque por ser filho da terra, sou nascido e criado em Capão da Canoa, filho de corretor, meu velho foi para Capão no final dos anos 60, então era um pequeno balneário, hoje é a maior praia do litoral gaúcho, com todo respeito, Carlinhos, mas é a maior praia do litoral gaúcho, Silvano, aqui de dois. Mas, né? E quando eu entro, né, na cidade. Mas aí tem o Silvano também, presidente. Eu não lembro. Eu achei que o Silvano estava no banheiro, presidente. Sabe que não é verdade, né? E quando eu entrei nas dependências da Câmara de Vereadores, lá de Capão da Canoa, né, eu me espantei com um número elevado de mulheres, né, presentes, e mulheres, dona Yara, que não eram somente do mercado imobiliário de Capão. Ali eu vi meninas de Tramandaí, depois eu acabei na hora ficando um pouco nervoso, que era muita mulher de Torres, de Arroio do Sal. Então, a gente percebe que esse engajamento só se deu graças à organização de vocês. A Deise, a Isabel, né, a Cissa, a Elenara, as meninas realmente estão de parabéns, porque se envolveram por quase 60 dias para que tudo saísse da melhor maneira possível. Eu quero fazer aqui um adendo, presidente, porque em um dos grupos do qual eu participo, da nossa entidade, saiu uma foto de vocês, belas meninas, e faltou a Simone. Eu respeito muito a figura da Simone, porque eu sempre digo que o resultado desse trabalho maravilhoso que a nossa entidade faz, ele muitas vezes ele tem e deve, porque sou agente público também, ele deve se personificar na imagem do Márcio. Mas é necessário que se faça as devidas e justas considerações a quem de fato move a nossa entidade, que é o corpo diretivo, é essa equipe de trabalho aqui que está sempre dioturnamente a postos para servir nós conselheiros, diretores e o presidente. É evidente que por vezes as congratulações e as palmas se direcionam ao nosso presidente, mas eu, como sou soldado raso nessa entidade, eu preciso me reportar a eles, que realmente fazem a diferença para que nós sejamos respeitados perante os olhos da sociedade. Então, a Simone, eu te saúdo com muito entusiasmo, porque eu respeito o teu trabalho e te admiro demais como ser humano. Fui a Brasília e agradeço, presidente,
pela oportunidade que me deu, juntamente de uma das nossas maiores enciclopédias dentro do Cresci, que é o seu Sérgio Pires, pessoa que eu respeito demais, tenho um profundo respeito pelo senhor, e, na verdade, com todos os senhores e as senhoras aqui, eu sempre aprendo, né? Eu sou o que menos sei e sempre aprendo com vocês. E agradeço, presidente, aqui de público, pela oportunidade que mais uma vez tu me deu. E lá em Brasília tivemos, né, essa oportunidade. E falo aqui sempre com muita sinceridade, aproveitei que estava lá e percorri inúmeros gabinetes dos deputados do nosso estado do Rio Grande do Sul, independente de bandeira, porque eu não tenho lado político quando defendo a minha profissão. Por mim, seja de PT a PL, eu estarei querendo saber se aquele deputado vai defender os interesses da nossa classe. Nós não podemos fragilizar a imagem da nossa classe. E a grande bandeira que eu sempre defendo, reitero aqui aos senhores e às senhoras, é a exigência do registro de Cresci em todas as lavrações de escrituras públicas. Só assim nós eliminaremos, de fato, essa concorrência maldita e desleal que nós temos com porteiros, com zeladores, com jardineiros, com uma série de demais profissionais, sem demérito a nenhuma outra função. Mas nós temos uma concorrência muito desleal e, por muitas vezes, somos desrespeitados por muita gente porque acham que corretor é picareta. E não, eu tenho uma única profissão. Quando presto serviço à minha comunidade lá em Capão da Canoa, como já fui vice-prefeito, fui vereador, eu estou servindo a minha comunidade. Mas é a minha profissão de corretor de imóveis a quem eu sirvo a minha família. Honrosamente, honestamente, nunca cobrei um centavo a mais daquilo que verdadeiramente eu tenho direito. E por isso, nessa oportunidade que tivemos em Brasília, eu busquei saber de cada deputado que pelo menos eu encontrei, presidente. O senhor ou a senhora está disposto a nos ajudar a defender os interesses da nossa classe? Eu não posso falar agora, bom, já não tenho muito meu respeito. Aquele que para me ouvir, para ao menos me ouvir por 30 segundos, porque sei que o tempo de todo mundo é precioso, mas que possa, enxergue o corretor de imóveis, porque o corretor de imóveis, ele move a sociedade. Nós vemos eu percebo de uma maneira muito clara o crescimento. Há pouco eu estava falando com o Rodrigo e com outro colega aqui de Caxias do Sul, Lucas, dona Cris, um rapaz alto, se apresentou como Lucas, aqui um corretor de imóveis, e eu disse: nos últimos 30 anos, Capão da Canoa se transformou completamente. Era uma pequena praia, um balneário, e hoje é uma grande cidade que tem mar, graças à pujança do nosso mercado imobiliário, que transformou aquela cidade. E a consequência do bom trabalho de um corretor de imóveis, e isso se dá em qualquer cidade, Caxias do Sul, Santa Cruz do Sul, terra do seu Bender, Lajado, seja onde for, nós estamos movendo a economia da cidade. Porque o trabalho do corretor de imóveis traz uma grande indústria. A grande indústria gera inúmeros empregos. E esses empregos fazem com que grandes empresas varejistas acabam rumando para aquela cidade. E esse crescimento exponencial se dá diretamente o resultado no público. Antigamente, Capão da Canoa tinha 8, 10 mil habitantes. Hoje nós temos aproximadamente 80 mil habitantes. Então esse crescimento é responsabilidade, sem demérito a ninguém, exclusivamente de nós profissionais do mercado imobiliário. A própria Guarida e a própria Auxiliadora Predial hoje só estão em Capão da Canoa porque enxergaram o potencial. Porque ninguém bota nada para perder. Só estão lá porque sabem que podem ganhar e crescer cada vez mais. Mais uma vez, muito obrigado, presidente. Saúdo a todos nós, que graças a Deus estamos aqui firmes e fortes, com saúde, e que estejamos todos juntos numa próxima oportunidade. Muito obrigado. Aproveitando a Tilara aqui pertinho, só para lembrar também de agradecer o Fábio, né, Simone? A Simone está sempre por perto, ela sabe o quanto a gente admira e o quanto vamos precisar de ti ainda pela frente aí, né? Eu também gostaria, né, de parabenizar a atuação do Fábio, que preparou os cards, né? Também aqui de Caxias, né, contigo, né, Cris? E também os girassóis lá de Capão da Canoa, que as gurias criaram esse símbolo nesse segundo fórum imobiliário. Né, só para poder enaltecer e o trabalho também teu, né, Fábio, da comunicação bem, bem movimentado. E a gente te agradece. Muito obrigada.